Olá, segue aqui nosso equipamento para teste, né, de cargas, antenas, etc, que fabricamos. Vendemos kits também de calibração para Site Master, né, ó, temos até dois Site Master. Vendemos divisores, loads, né, ou terminais aqui de 50 ohms, vai até 18 GHz, 5 watts. Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Deixa eu pegar um com a nossa etiquetinha, fica mais bonitinho, né? Produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. E vamos vender esse kit nesse formato aqui, ó. Vai ser o load, 5 watts, o open, que é um circuito aberto, e o short, que é um circuito em curto, para aferição de Site Master, equipamentos Beard e etc. E vamos ter também as cargas diferenciais nossas aqui, até 18 GHz, 5 watts, na versão SMA macho, BNC macho, UHF macho, TNC macho, SMA fêmea e N fêmea, tá bom? E atenuadores também, ó. Vamos planejar atenuadores também. Esse aqui no caso é de 5 dB, até 18 GHz. E voltando aqui a carga do nosso cliente aqui, amigo Evandro aqui, ó. É uma carga de 500 watts. E ele vai operar aqui na faixa até 600 MHz, que eu falei com ele aqui. Aqui vamos ver aqui o padrão que tá dando aqui, ó. Tá dando 20 dB aqui, ó. Em 831 MHz. É um produto de alta precisão e alta qualidade. Vamos subir a frequência aqui. Até onde vai aqui? Ela vai até 1.7 GB. Então, já estou aqui com 2 GB, né? Ó. Ela está dando aqui, ó, 19 dB de return loss. Então, um produto de alta qualidade para teste. No caso dele aqui, ele vai usar para equipamentos de estética, né, por via radiofrequência. Vendemos outros tipos de cargas também, ó, até 150 watts, e a frequência depende da necessidade do cliente. Vendemos até de 1.4 GB até 4 GHz, e potências de 50, 80, 100 e 150 watts, e com saída atenuada também, ou amostra de sinal maior que 30 dB, ou saída fixa de 30 dB. Temos outra versão de dissipador, temos essa versão aqui, ó. Deixa eu ver uma carguinha aqui, ó. Vamos ser na versão de 20 watts até 18 GB ou até 100 watts, né? Só não supor por causa do dissipador, que é menor. Então até 100 watts aqui, por espaço de tempo aqui, né? Até 4 GB. Ou versão standard que nós vamos vender, 100 watts, 1.5 GB. Produto de alta qualidade, tá? E ótimo acabamento, ó. Esse é um N fêmea, vendemos com N macho e vendemos com UHF também fêmea. Temos essa versão que suporta aqui 250 watts, tem uma versão menor que vem até aqui para 150 watts, tá bom? E todos eles conseguem amostra de sinal ou não, tá? Se desejar. Essa aqui suporta 500 watts. É um produto nacional gerando empregos aqui no Brasil, tá? Isso aqui do nosso amigo aqui, cliente Evandro aqui. Tá bom, ó? Muito obrigado por ver nossos vídeos. Agradeço aí, ó, se inscrever no canal. E deixar seus comentários. Somos uma empresa nacional gerando empregos aqui no Brasil, com mais de 8 anos de mercado. Nós estamos demonstrando aqui porque é para o nosso cliente especial aqui. O cliente sabe, né? Tem preferência. Muito obrigado aí, um abraço aí. E vamos até a próxima. Os produtos enrustidos são componentes aqui para pesquisa aqui. Tem outros divisores aqui, ó. Nós vendemos para rádio amador também. Esse aqui é para ligar 5 antenas, né? Centro com transmissor. Ele irradia e recebe por 5 antenas. Em azimutes diferentes, né? Também é um produto nacional gerando empregos aqui no Brasil. Muito obrigado aí, um abraço aí. E agradeço a se inscrever no nosso canal, que você contribui com a tecnologia nacional. Tá tão difícil hoje, hein? E a China, ai meu Deus. Um abraço aí, vamos com Deus aí. E que vença o melhor. Até a próxima aí. Valeu aí. Uma passada aqui. Que o nosso presidente aqui respeite a indústria nacional e a pesquisa. Não importa de chegar americano, chegar chinês, europeu, de onde que vier. Até astronauta aqui vindo de Marte, etc. Porém, os impostos dos componentes têm que ser reduzidos também. A matéria-prima tem que ser reduzida. Senão a gente não consegue competir. Porque algumas coisas, infelizmente, devido à falta de pesquisa no Brasil, ainda é importada. Um abraço, muito obrigado aí, ó. Não esquece de se inscrever no canal, deixar seus comentários. E que venham os europeus, os chineses, os americanos. Estamos prontos para o combate. 8 anos de empresa aqui de pesquisa em tecnologia. Um abraço e até a próxima aí.
Não se esquece de se inscrever no canal, hein?琴弦诉不够离殇，望穿秋水看不破情网，岁月轮回带不走忧伤，白雪苍茫盖不住惆怅，远山枯荣飞逝的时光，无奈岁月画笔已如霜，但求千里与你共婵娟，天涯海角我都不能忘，你的脚步流浪在天涯，我的思念随你到远方，谁的眼泪在月光中凝聚成了霜，是你让我想你想断肠，你的脚步流浪在天涯，我的思念随你到远，身旁。